Olá, preciosas do canal. Olha, meninas, blusinhas maravilhosas, toda bordadinha, uma mais luxo que a outra. A Jana ficou encantada com os detalhes. Olha só, esse do coração. Olha a marca aqui, ó, Madu. É Madu Moda. Olha esse. Gente, é cada estampa linda e bem diferencial, viu? Olha aí, ó. Temos as manga longa com esse detalhezinho. Ela tem foto também já no Instagram, na modelo, sim, né? Sim. A gente tá com a nossa preciosa aqui, que ela vestiu uma pra Jana ver como ficava. Vou já mostrar ela. Então quer dizer que a nossa blusinha curta, toda bordadinha, vai estar 20 na tacada. Isso. E a manga longa? Então, ela tá saindo 25. 25. Do P ao GG. Do P ao GG. Todas elas vão ser P ao GG? Sim. Aí a gente também trabalha com o tamanho plus size, que seria o extra G. Seria gente, branquinha. Eu vi esse aqui, eu já fiquei apaixonada. Olha essa, que linda, no plus size. Ela sai no valor de 25 também. 25. E olha esse detalhe, gente. A marquinha dela tá assim, ó. E na escrita, não tem etiqueta aqui fora, que eu... é uma coisa delicada, eu amei. Olha só, uma mais linda que a outra. Então, dessa aqui na plus size, 25, né? Atacada. Vou atacada aqui na loja, quantas peças? O mínimo a gente coloca 3 peças. Né? Aqui, agora para envio, 10? Isso, para envio, 10 peças. Ó, para enviar, 10 peças. Olha essa da bicicleta, que arrasa. Olha, vou botar aqui pra cá pra gente ler bem bonitinho. Olha só, tá vendo que show? É uma peça bem qualificada, diferencial. E olha essa, que linda, gente. É bem linda. Então você vai comprar sua peça aqui bem diferenciada. Pega aquela da Kombi pra gente mostrar aqui. Ela em aberto, que fica melhor. Gente, tem mercadoria. Ela é fabricante. E ela envia correio, transportador, entrega no ônibus. Segue já o Instagram, que eu já fiquei apaixonada. Dona Madu Atacado e Varejo. Estou aqui no Shop Tees. Você entra pela rua Hahnemann. A banca é 320, tá? Olha que luxo. Tem também no Shop Valtier? Sim, a gente abriu uma no Shopping Valtier também. Oi? Ó, na ala laranja, box 64. Bem em frente à praça de alimentação. E olha só essa da Kombi. Nossa, que linda, gente. Olha aí, ó. Tá vendo? Feito com muito amor, gente. Olha escrito em inglês. Feito com muito amor. Adorei. Olha esse detalhe, gente. Ah, eu sou apaixonada por essas blusinhas. E ela arrasa na confecção. E olha só aquela lá vermelhinha. Ó, Deus vai fazer o seu deserto virar jardim. Isaías 35.2. Eu também fico apaixonada. Me mostra essa aqui. Ó, ela tá com uma linda. Deixa eu ver. Essa aqui, ó. Deus é bom o tempo todo. Olha o detalhezinho da pedraria. Tá vendo que luxo? E esse aqui, ó, que ela colocou por cima da blusinha dela que eu pedi. Esse aqui na parte aqui do ombro, pra dar esse êxito. Tá linda, linda, linda essa blusa dela. Essa aí é 25. Essa sai no valor de 25. Isso. E o varejo, a gente vende também? O varejo também sai o mesmo valor. 25? Isso. Gente, eles arrebentam. É fabricação própria. E aqui, olha... ai, não. Essa eu fiquei apaixonada. Olha que linda. Vai fazer pro size assim também, nesse aqui? Ela tem já. Esse aqui? Sim. Eita, eu vou pegar uma dessa, gente. Eu apaixonei por ela. Linda. Deus vai fazer o seu deserto virar jardim. E olha só o virar como é que tá, gente. Luxo, né? Bem frisado, porque vai virar. Ai, que linda. Todas elas são feitas de pedras de ABS e extrais de vidros, tá? Olha só. Então, essas pedrinhas aqui, ABS, que dá aquela procedência que não vai estourar. E toda bem, ó. Bem pregada, toda bordada à mão, olha. Bem uma por uma, tá? Então, você pode lavar aí. Só que uma peça dessa, gente, a gente quer lavar na mão, porque olha que delicadeza, que linda qualidade. Eu estou apaixonada, uma mais linda que a outra. Preço aquele top, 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 hein? Mada, moda, moda linda. É Juliana e Anderson, pode chamar nesse zap, né? Pode.
Qual é o seu nome, minha preciosa? Meu é Luana. A Luana veio me atender. A Luana disse, não, não quero aparecer aquela uma roupa, bicha linda. Ela não queria aparecer, mas ela é linda, o sorriso lindo. O atendimento aqui é top, viu? Aqui, só no dinheiro ou vai aceitar cartão? A gente também trabalha com cartão, porém tem as nossas taxas. Aqui no crédito a gente cobra R$1 a taxa. Tá, não, todo mundo também. Todo mundo já sabe, então, ó, boxezinho, a banca, 320, 321, aqui na lateral da Hahnemann, que é a Hahnemann com, do lado aqui, é o ShopTees, tá? O ShopTees banca, que eu gosto de frisar pra vocês, que é banca, pra vocês saberem onde fica essa preciosidade. E aquela ali... blusa toda linda, que ela já não tem frase, mas ela é linda, linda. Sim. Tá de quanto? Valor de R$20. Olha. Dela, né? Mostra ela em aberto, que as meninas vão amar também. Ela é aquela pedraria com a gola, uma gola gota, uma gota, tá? A gota bem grande, uma bolinha toda ela bordada, que ela tá no alto, e o ombro vazado. É muito detalhe. E apenas quanto? Ela está saindo R$20. Gente, é barato, barato, barato. As peças dela de qualidade, ó, o ombro vazado e ainda com essa pedraria. Aí eu tô falando assim, ó, a gola e aquela gota, que a gente adora essa fendazinha aqui, que eu chamo gota, ó, que dá uma coisa bem luxo para vocês aí, menina. Vou ficar toda preciosa, apenas R$20. Isso. Olha aí, manga longa, linda. Aqui dá para o nosso norte e nordeste o ano todo, tá? Porque é viscolaica, de qualidade, fresquinha. Dá para vocês comprarem aí e vestir o ano todo. E fora que temos também a manguinha curta, né, meus amores? É linda, linda, linda. Aqui, Manu Modas, Matu Modas, Modas deixou-se bordada.